Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Oh, glória. Oh, glória, oh, glória. Oh, glória. Vai, abre a tua boca aí. Eu sei que você tem seus próprios motivos para adorá-lo. Aproveite a oportunidade. Vai, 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 vai. Quem é batizado no Espírito Santo com fogo e tem como evidência o falar em línguas, está proibido de falar em português agora. Remalavassore candelevassuri rebaravasso. Comece a falar em línguas, comece a falar em línguas. Você vai ser renovado, renovada. Oh, Camila, eu ainda não tenho a evidência do falar em línguas como prova do batismo do Espírito Santo com fogo. E eu desejo, levante a tua mão, o batizador está aqui. O batizador está aqui. Receba o batismo do Espírito Santo com fogo. Receba, fale em outras línguas agora. Eu ministro sobre vós o batismo. Recebe, recebe. Fale em outras línguas agora. Eu declaro que não haverá nenhuma parte deste ambiente, nem sobre a vida daqueles que estão aqui dentro, nem sobre a vida dos que estão ali fora, aonde houver um espaço, um metro quadrado cúbico neste lugar, será impactado pela presença de Deus que está passando em revista. Ele vai curando, ele vai libertando, ele está salvando, ele está transformando. Isto aqui não é um evento, é um ambiente de glória, para que Deus fique à vontade para ser Deus. Recebe aí agora. Aonde estão os profetas? Se Deus colocou uma palavra na tua boca, sai do teu lugar e entregue agora! Entregue agora! De mão abaixada, por quê? Pastor Eduardo ministrou aqui sobre Moisés, mãos estendidas. Deus falou comigo que vai ter batalha ganha antes do culto terminar. Antes do culto terminar, olha para quem está do teu lado e diga: a vitória é tua antes do culto acabar. A vitória é tua antes do culto acabar. Irmãos, eu não falo o que falo para gerar nenhum tipo de efeito. Meu compromisso é com Deus e eu sei quando é Ele que está mandando eu falar. E assim diz o Senhor: a vitória é tua antes do culto acabar. A vitória é tua antes do culto acabar. Vai ter mensagem de WhatsApp testemunhando do que nós estamos entregando. Vai ter testemunho. Vai ter enfermidade, dor que nunca mais vai te visitar, enxaqueca que nunca mais você vai sentir, mioma que vai ser expulso agora. Agora, agora, sai em nome de Jesus todo mal. Oh meu Deus, faça isso agora, em nome de Jesus, antes do culto acabar. Do culto acabar, quem ainda está me ouvindo, diga amém. Nós vamos criar um bordão aqui para essa noite. Se Deus aprovar, a gente leva para a vida. Em alguns momentos ao longo do culto, ainda antes de terminar, eu vou dizer assim: se é Deus que está falando, e vocês vão bradar dizendo: ouça. Se é Deus que está falando, então. Se é Deus que está falando, então. Se é Deus que está falando, então. Então ouça, porque assim diz o Senhor nesta noite. Hoje
Você que está afastado dos caminhos do Senhor, não vai entregar a vida para Jesus no final do culto, não. Eu não quero nem saber quem está do seu lado, se é crente, se não é crente, se está afastado, se é desviado, se é crente, se é pastor. Você vai olhar para quem está do teu lado e vai dizer: é antes do culto acabar. Deus falou comigo que tem batalha hoje aqui, que para Deus dar vitória antes do culto acabar, você tem que sair daqui. E antes da mensagem que Ele colocou em meus lábios para ministrar nessa noite, você tem que estar posicionado. E se você está então afastado dos caminhos do Senhor, distante da casa de Deus, conhece a vontade de Deus, glorificou na palavra, ministrou louvor junto com a cantora Midian, você até diz assim: eu vim porque eu gosto, mas eu estou desviado. Desviado não frequenta culto, sobretudo no sábado. Você não está desviado, você é afastado e está aqui porque tem saudade. Não, não, Camila, eu vim porque eu gosto, mas eu não sou crente, não. A mim tu não engana, não, tu é crente. Não, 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 eu não sou, não. Sabe como é que eu sei que tu é crente? Tu conhece o nome de um monte de santo, mas quando a coisa aperta, tu chama o nome de um só. E ainda é dos fervorosos, você diz: há poder no sangue de Jesus, há poder no nome de Jesus. E Ele está dizendo: eu não quero que você tenha só poder no meu nome e no meu sangue, mas hoje eu quero que você tenha uma alegria que não acaba quando o culto acaba. Que alegria é essa, Camila? Alegria da salvação. Eu estava sentada ali e Deus falou assim comigo: tem gente hoje aqui que não veio pedir carro, casa, cura. Eu estava sentada ali e o Espírito Santo falou assim para mim: tem gente hoje aqui que está procurando uma coisa apenas: redenção. Você só quer ser salvo. E às vezes não é nem salvo dos outros, é salvo de si mesmo. Você veio hoje aqui e você diz: eu vim por nem saber mais o que fazer. Só que o Senhor está dizendo: que bom que você ainda sabe quem procurar quando não sabe o que fazer. Você veio para o lugar certo. Eu segurei Midian um pouquinho aqui ainda, só porque ela vai dar continuidade na parte que cantamos quando dizemos: quem mandou largar? E eu quero falar agora, como voz de Deus, quando se manifestou a Moisés, quando o povo pedia carne. E era tanta gente que até o próprio Moisés, na conversa com Deus, quando o Senhor disse que mandaria carne, manifestou um tipo de dúvida e de desobediência que chegou a acender um pouco a ira do Senhor. Aonde o Senhor disse assim: porventura agora meu braço está agravado? O Senhor disse assim para ele: eu vi quando você disse: como vou dar carne a esse povo? Aí o Senhor disse para ele: pois agora vamos ver se a minha palavra se cumpre ou não. E o Senhor cumpriu a sua palavra, e é apenas isso que eu estou falando aqui. Tem gente aqui que não é depois do culto, é agora. O Senhor quer cumprir a sua palavra agora. Agora. Obediência a Deus não é só fazer o que Ele manda, mas é fazer o que Ele manda na hora que Ele está mandando. E você pensa: não tem jeito, eu estou numa situação muito difícil, Camila, e para mim servir a Deus é coisa séria. Primeiro eu vou consertar minha vida. Por isso que tu não consegue. E não é porque você não tem vontade de consertar, é porque você só não está entendendo o critério de Deus. E qual é o critério de Deus? O critério de Deus não é: se arruma primeiro e vem depois. O critério de Deus é: em Cristo, vinde a mim todos vós que estáis cansados, oprimidos, sobrecarregados. Ai, mas será que vão me julgar? Julgamento, opinião alheia, nunca pagou um boleto, nunca pagou uma conta tua. Está preocupado com isso por quê? Ai, Camila, mas... não tem mais, vai ser assim. Eu vou contar de 1 a 3 agora. No 3, vai sair do lugar e vai vir ao altar de Deus. Todas as pessoas que estão aqui, com cara de crente, jeito de crente, adorando igual crente. E você pergunta: Camila, mas será que não é crente? É crente, mas nem todo crente é salvo. Camila, mas
Deus sabe, sabe, mas não concorda. Eu vou ter que ir aí na frente, Camila, vai. Por que vai ter que vir aqui na frente? Porque não é coisa da religião, não é coisa da conferência ouça, não é coisa de padre ou de pastor. É coisa de Jesus. Foi Ele que disse, Ele que disse: aquele que me confessar diante de Deus e dos homens, ou melhor, aquele que me confessar diante dos homens, eu também o confessarei diante do meu Pai que está no céu. Porém, todo aquele que se envergonhar de mim diante dos homens, também será envergonhado diante do meu Pai e dos anjos que estão no céu. A maioria das pessoas que estão aqui amam ao Senhor de todo o coração, mas não fazem com Ele uma aliança porque sentem vergonha. Camille, o que é que eu faço com a vergonha? Vem com vergonha e tudo, porque a vergonha é passageira, mas a sua salvação é eterna. Ele vai te dar vitória hoje ainda, antes do mundo acabar. O ladrão da cruz ouviu Ele dizer: ainda hoje estarás comigo no paraíso. Deus está dizendo: tua vida não vai virar final do ano, tua vida vira antes dessa noite virar. Antes dessa noite virar, a tua vida vai mudar. Então prepara aí, prepara. Vai ser de 1 a 3. Ninguém vai te pegar pelo braço. Ninguém vai te trazer pela mão. Vai ser assim. No 3, quem sabe que está afastado, quem sabe que segurou a rede até onde deu, mas depois soltou. Você pensou até que se perdeu nas águas, mas o dono do mar está colocando a rede de volta na tua mão hoje. Então a decisão é sua, prepara. Prepara aí. Prepara, Midi. Eu quero fazer algo que Deus colocou em meu coração aqui. As irmãs que estão na intercessão, já há dias. Como chama essa irmã? Ela está me ajudando, liderando o grupo de intercessão que está orando há dias. A irmã Aide, a equipe da irmã Aide, que está intercedendo há dias. Irmãos, quem chegou aqui mais cedo e ouviu um barulho de oração na sala ali do lado? Quem estava aqui mais cedo e ouviu? Isso é apenas repetição daquilo que ela tem feito com a equipe já há alguns dias. Você entrou num ambiente que já estava preparado antes de você chegar. Tem gente aqui que já recebeu vitória antes de dobrar o joelho para agradecer a Deus por ter entrado aqui. Então eu quero pedir toda a equipe que está com a irmã Aide agora, por favor, me ouçam. Ladeiem o púlpito aqui comigo, direita e esquerda agora, aqui de cima, por gentileza. Por favor, ladeiem aqui comigo, direita e esquerda. Em cima aqui do púlpito, vamos irmãs. Em cima do púlpito, embaixo só as almas. Embaixo só as almas, só as vidas que estão se rendendo a Cristo agora. Vamos. Vamos. Eu conto 1. A igreja de Jesus, levante a mão para o céu e comece a interceder agora. Deus está falando comigo que tem gente aqui hoje que vai ser salva e curada ao mesmo tempo. Vai ser salvo e vai ser liberto ao mesmo tempo. Tem gente aqui que, pastor Adson, eu não vou estar aqui, mas vão contar testemunhos aqui e vão dizer: desde aquele dia nunca mais eu bebi, ou naquele dia o Senhor me abriu uma porta de emprego, só porque você procurou redenção. Eu conto 2. Estenda as mãos mais alto. Quem não quer orar, não ore. Mas quem levantou a mão, não finja que está orando. Comece a orar agora. Deus, procure uma vida aí agora em oração. Vai, comece a dizer: Senhor, aonde houver uma vida aqui retida, sentindo-se aprisionada, tira ela, prepara ele, leva em direção ao teu altar. Joga por terra a vergonha, ajuda a decidir. Vai vasculhando esse terreno. Eu não sei se essa alma está aqui dentro ou lá fora, mas chama ela pelo nome. Comece a orar. 2,5, ministério de intercessão. Um passo à frente. Comece a interceder agora. Jesus, todo aquele a quem o Senhor salvar hoje aqui, o Senhor também liberta, o Senhor também cura, o Senhor também transforma. 2,5, se é você, 3, tira teu pé do chão e vem. Um
conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Deus, é mesmo nome. Que seja difícil, não pare, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou. Cante, igreja, pra orarmos. Quem mandou largar a rede? Cante. Quem mandou você parar? E no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Volta. Volte agora. Volte para o mar alto. E no lugar da tua vergonha agora eu vou só te vozes, honrar. Só a igreja, diga. Quem mandou largar a rede? Se você está ainda no seu lugar e sabe que o seu lugar é aqui, aproveite esse refrão para cumprir o que o seu coração já decidiu. Quem mandou? Isso, vem. Isso. Volte para o mar alto. Quem mandou? Quem mandou? Volte para o mar alto. Oh, aleluia! Quem mandou você parar? Volte para o mar alto. Quem mandou largar a rede? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Se ainda tiver alguém em algum cantinho aqui dessa igreja dizendo assim: eu sei que o meu lugar é ali, porque eu sou um filho de Deus, uma filha de Deus, Ele tem uma obra na minha vida. Se eu tivesse mais tempo, eu ia. Deus quebrou a liturgia que nós entendemos como ideal só para acelerar a sua vinda. Porque é muito fácil dizer que uma alma vale mais que o mundo inteiro, difícil é ficar em pé esperando ela chegar. Só que o Senhor está dizendo: tem alguém aqui que disse em pensamento, se eu tivesse mais tempo eu ia lá na frente, mas eu sei que já vão orar e meu tempo está acabando. O Senhor está dizendo: está acabando, mas não acabou. Não há obra da maldade, não há pecado, não há inimigo, não há ameaça. Igreja, complete para mim, por favor. Eu disse que não há. Quem ouviu, por favor, repita: não há. Não há ameaça que possa te impedir de entregar tua vida para Cristo hoje. Há alguém. Há alguém aqui ameaçado pelo império da maldade. É como se o adversário dissesse assim: você pode ir para a igreja, você pode frequentar culto, você pode até ir para lá, você não pode fazer só aliança com ele, porque se você fizer aliança com ele, eu vou clamar pelo sangue da tua avó, que fez trabalho contigo, vou matar teu filho, vou matar teus planos, vou matar você, porque você sabe que a tua casa fez pacto de sangue com o império das trevas. Mas assim te diz o Senhor: me diga qual foi o sangue que a tua avó derramou, que o teu pai derramou, que o sangue do meu filho não tenha poder para pagar essa dívida. Tá pago! Tá pago! Então, se houver mais alguém aqui, essa é a sua hora. Eu vou fazer uma coisa que eu não faço sempre, mas ainda antes de orar, eu vou perguntar se eu posso orar, e você vai me ajudar a estender a pergunta, ok?
Olhe para quem está próximo de você e pergunte a essa pessoa: podemos orar? Ou o coração de alguém aqui está dizendo: não, falta eu. Dessa vez, podemos orar? Pergunta assim: agora pode? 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 Na tua casa que ainda não serve ao Senhor, conforme a intensidade que você ora por eles aqui, Deus alcança os que você ama lá. Vai, comece a orar: Senhor, obrigado por cada uma dessas vidas que decidem hoje aqui ao teu lado. Pai, no nome de Jesus, eu levanto a minha voz em oração com a tua igreja nesta noite, e eu te agradeço por cada uma dessas vidas a quem somente o teu Espírito poderia convencer e trazê-las aqui ao teu altar. Obrigada por cada uma delas. Nós, Senhor, estamos aqui, e como ministros dessa nova aliança, nós declaramos agora a quebra de todo o cativeiro, de toda a corrente, de toda a incredulidade, de tudo aquilo que os afastava da tua presença. Não haverá mais empecilhos para
Pastor Adson, nós não combinamos fazer isso? Sei nem se a gente tem pessoal para isso. Só que eu sei, ninguém sai do lugar aqui na frente, ninguém se mexe agora. Quem tem temor, crava o pé no chão. Quando entrares na casa do Senhor teu Deus, guarda! Guarda esse pé aí. Camila, eu tenho que correr para ir no banheiro. Segura aí. Nós não combinamos isso, pastor. Mas Deus falou para mim que tem gente hoje aqui que nem de São Paulo é. Mas é gente que vai ser abraçado por esse ministério. Eu não sei como, eu estou de passagem. Mas tem gente aqui que hoje fez sua decisão ao lado do Senhor ou estava afastado e retornou. Eu vou pedir uma gentileza para todos vocês. Todos os voluntários da IMAF, os que são voluntários e os que são da igreja, mas não são voluntários, vão ser voluntários agora, por imposição. Quem é da IMAF, quem responde ao pastor Adson Belo, vai me quebrar um galhão agora. Todas as pessoas que estão aqui, vocês vão me quebrar o primeiro galho. Isso não vai levar mais do que 3 minutos. Todo mundo que está aqui, pega essa fila aqui, ó. Quer ver? Quem vai puxar a fila? Você de cabelo bem curtinho, é tu mesmo. Os pequenos que Deus usa. Tá vendo essa moça aí de mão estendida atrás? Você levanta a mão de novo. Pega ela pela mão. Puxa ela lá, aquele cantinho ali. Quem acredita que Deus está aqui, segue. Segue. Segue aqui no anexo, vai, segue a fila. Vocês não vão perder nada, não. Vai ser 2 minutos. E eu vou dizer por que vai ser 2 minutos. Só vai parar de aplaudir quando o último passar pela porta. Quando o último passar pela porta, os voluntários correndo. É assim que eu gosto. Atividade, atividade, atividade. As ovelhas que o meu pai me deu estão nas mãos do meu pai. E delas ninguém pode arrebatar. Vai aplaudindo. Vai glorificando. Vai exaltando. Deus está curando. Oh, é noite de milagre. Tem avivamento. É renovo. Vai glorificando. Vai adorando. Vai, Deus exaltando. Ora, que não acabou, não. Ora. Ora. Quando Deus estiver falando. Quando Deus estiver falando. Quando Deus estiver falando. Quando Deus estiver falando. Ouça! Vento dos quatro cantos sopra sobre esta casa. Oh, levanta um exército poderoso. Um exército numeroso. Ouça! Assim diz o Senhor. É chegado um novo tempo. Uma nova hora. Deus tem um novo dia. É vitória. Você pensa que me conhece. Em nome de Jesus. Ai, Camila, não dá para pregar logo não, que eu quero ir embora. Vá na paz. Deus te abençoe, viu? Aqui ninguém é obrigado. Catuca 2 ou 3 e diga: fica quem quer. Fica quem quer. Desculpa, eu vou consertar. Desculpa, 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 eu vou consertar. Mateus capítulo 16, verso 24 em diante, Jesus disse assim: e disse aos seus discípulos, não foi para a multidão não, olha para o teu irmão e diga, foi para a crente. Está escrito lá assim, ó. E disse Jesus aos seus discípulos: se alguém, pois, quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome sobre si a sua cruz e siga-me. Olha o que ele diz, se alguém quiser. Então ele está dizendo que qualquer um que quiser pode vir, sim ou não? Sim ou não? Mas logo em seguida, no mesmo texto, ele diz assim: pegue a sua cruz, negue a si mesmo e siga-me. Sabe o que Jesus está dizendo? Vem quem quer, mas só fica quem aguenta. Quem veio fazer uma social não vai aguentar. Quem veio fazer uma social, quem veio bater uma selfie, já bateu, pode ir. Agora quem disse: eu vou, Senhor, e não é por causa de Camila, não é por causa de Eduardo, não é por causa de Midian, mas é por causa da tua palavra, porque basta uma palavra do Senhor.
Deus estiver falando, ouça, ouça, reba da voz, é menor a aleluia. Senta devagar que é para não pecar. Senta ligado. Você não duvida de mim, não? Sabe o que é esse movimento aí? Vocês sabem o que é esse movimento aí? É de gente que estava perdido, mas se achou. Estava longe, mas voltou. Glória a Deus. Só estou esperando eles sentarem e se acomodarem. Glória a Deus. Glória a Deus. Deixa eu te perguntar um negócio. Você trouxe um lenço, uma toalha, alguma coisa? Só quem trouxe, levanta a mão para eu ter uma noção. Bastante gente. Ih, Camila, eu não trouxe nada. Claro, já tem um tempão que tu não chora no culto, né? Nunca mais tu vai esquecer de levar lenço para a igreja. Vai lá, só para eu ter uma noção de novo, vai. Quem trouxe aqui um lenço, uma toalha, alguma coisa? Maravilha, pode abaixar. Quem tem um chaveiro de casa, alguma coisa que dá para fazer isso aqui assim? Camila, eu tenho, Camila. Agora sim, Camila, eu não tenho nada e não preciso de nada, que a minha fé é tanta, que o que você falar aí eu vou ver na minha mão. Isso é o suficiente. Glória a Deus. Deixa eu só beber uma água aqui rapidinho. E você não me ri. Deus, aleluia. Ih, é da minha turma? Falou muito fraquinho. Deixa eu ouvir de novo. Um, dois, três e fogo até o fim. Glória a Deus. Amo vocês. Isso é minha turma. Respeitem. Oh, glória. Irmão, quando você vier para a conferência, ouça, não espera a gente, entendeu? É daí para cima. Primeiro livro do profeta Samuel. Primeiro livro do profeta Samuel. Aleluia. Meu Deus, como Deus está aqui. Deus está aqui até os meus ossos. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus amado. Somente o verso 50 e 51. Somente. Verso 50 e 51 do primeiro livro do profeta Samuel, capítulo de número 17. Alguém havia falado 16, não foi? É 17. Que no caso fui eu que falei errado. Quem achou, diga amém. Gente, se eu soubesse que eu ia ter que usar o púlpito da água, eu jamais teria tirado o sapato. É um nível de humilhação. Não, é bom que Deus humilhe. Diz assim o texto. Assim Davi prevaleceu contra o filisteu. Assim Davi prevaleceu contra o filisteu com uma funda e com uma pedra, e sem espada na mão, feriu-o e o matou. E correu Davi, pondo-se de pé sobre o filisteu, e tomou-lhe a espada, desembainhou-a e o matou, cortando-lhe com ela a cabeça.
vendo os filisteus que o seu campeão estava morto, fugiram. Diga amém por essa palavra. Última estratégia nesta noite para a vitória total da batalha. Porque guerra, irmão, enquanto você estiver vivo, vai estar travada. Mas é dando vitória nas batalhas que o Senhor vai te colocando em níveis onde às vezes o que é difícil para um, para você já não é mais, porque já está experimentado de muitas batalhas. Sobre essa palavra eu vou contar de 1 a 3, e quando eu disser 3, você vai olhar para quem está mais próximo a você e vai dizer para esta pessoa: mira na cabeça. Calma que eu não contei até 3 ainda. Quando eu disser 3, você vai olhar para a pessoa que está mais próxima a você e vai dizer para ela: mira na cabeça. Vai direto na cabeça. É 1, é 2, é 3, diga! Mira na cabeça. Davi mirou a cabeça de Golias, o filisteu. Um duelo está sendo proposto diariamente por Golias aos filhos de Israel. Eles estão ali acampados, e no dia em que Davi estava entregando a encomenda que seu pai mandou a seus irmãos, pão e queijo, naquele dia era o 40º dia que, mais uma vez, apresentando-se 2, 3 vezes ao dia, Golias levantava e ele dizia: dá-me apenas um homem para pelejar, um homem. Porque ele sabia que se enfrentasse Israel como povo, como de outras formas, o Senhor Deus de Israel é aquele que dá vitória ao seu povo. Então, todas as referências de qualquer tribo, soldado, região que lutasse contra Israel, eles tinham em mente a memória do Deus dos hebreus. O Deus que abriu o mar, o Deus que esmagou o presidente da maior nação daqueles dias, Faraó, o cavalo, o cavaleiro, o Deus das coisas terríveis e extraordinárias que apareceu para eles no deserto. Essa memória, ela era viva diante de todos aqueles que se levantavam contra Israel, porque o Senhor era aquele que ia diante do seu povo. O problema é que existem batalhas que não se travam aqui agora na hora do culto. É por isso que aqui é um ambiente onde você sente-se dominado por uma segurança muito grande, porque você está munido do coletivo, do plural. Aqui, exatamente agora, quem está lutando contra a síndrome do pânico não sente pânico. Aqui, exatamente agora, quem tem medo do escuro, mesmo que todas as luzes da igreja se apagassem, iria ficar de boa no seu lugar, porque você sabe que está cercado de gente, gente cheia de Deus, que transborda de Deus, protegida por Deus, guardada por Deus, debaixo de promessa de Deus, e tudo isso vai te munindo de segurança, de força, de fortaleza. Só que existem batalhas que são travadas em duelo. E eles sabiam disso. Se não formos na coletividade, mas propomos um duelo, a imagem de Golias vai amedrontar, porque todos juntos sentem-se forte, mas qual é o homem que vai dar conta de enfrentar? Então essa, na verdade, é a proposta. Só que naquele dia, já era o 40º dia, e Davi vinha chegando para entregar aquilo que o seu pai Jessé mandou aos seus irmãos. Afinal, já tinham 40 dias naquele dia que eles não voltavam para casa. Estavam todos acampados. O que é isso? O clima de ameaça. Irmão, pior do que o calor da batalha é ficar sobre a ameaça dela. Quem aqui já percebeu que quando você está prestes a fazer uma prova, é melhor às vezes fazer logo do que ter que lidar com os dias que se aproximam, porque a ansiedade vai te consumindo por dentro. Assim é o povo. Eles estão tendo a sua força minada por causa da ameaça. E isso, na verdade, se dá porque os filisteus propuseram o duelo colocando Golias na frente da batalha. Uma das coisas que quem batalha precisa aprender é que quando o Senhor está com você, você não espera o inimigo propor a batalha. Você não espera o inimigo se levantar diante da batalha. Precisa cumprir-se na sua vida a bênção e a profecia que o pai de Rebeca, mesmo não sendo muito conhecedor do Deus de Abraão, mas munido da autoridade do Espírito,
Espírito liberou sobre a vida dela no dia em que ela saiu da casa de seus pais, dizendo: benditos sejam os teus filhos, bendito seja o teu ventre, e que os filhos do teu ventre resistam à porta dos inimigos deles. Traduzindo, sabe o que o pai de Rebeca está dizendo para ela? Quando uma guerra se levantar, ou quando alguém ameaçar vocês, antes do inimigo sair de casa, quando ele abrir a porta, ele vai dar de cara com os filhos de vocês. É como se uma batalha fosse haver lá no teu bairro, e o inimigo que mora na outra rua te afrontasse, mas antes dele chegar na tua rua, tu já está parado na porta dele. É como se você dissesse: vem. É isso que está falando sobre os filhos de Rebeca e de Isaac. Na verdade, a coisa está tensa dessa forma, o povo está temendo dessa forma, está angustiado desta forma. Tem espada, tem escudo, tem Deus, tem estratégia, tem rei, é uma nação, tem referência, tem memória de fé. Quantas outras vezes o Senhor deu vitória, mas eles continuam ali travados, sabe por quê? Porque é como a gente diz a grosso modo: de fato, quem se antecipa governa. E quando você espera o inimigo se levantar para ditar a ordem da batalha, quem ataca já sai na vantagem. Então, quando Golias está posicionado ali, o período, ainda que ele não tenha dado um soco, ainda que ele não tenha deferido um golpe, ainda que ele não tenha tirado nem mesmo a espada da bainha, ainda que ele ainda não tenha lançado a lança que ele tem para lugar nenhum, o povo já está apavorado, porque a ameaça mina. E você diz: eu estou fraco, e cada dia se sente mais fraco numa batalha que ainda nem começou, porque o teu inimigo está usando tua ansiedade contra você. E você vai paralisando, e os sonhos que você tem, os lugares que você quer alcançar, e as coisas que você quer fazer, não para a glória do seu nome, mas para a glória do nome de Deus, estão todas paralisadas na sua vida. E você pensa: é porque eu sou pequeno? Não, é porque você deixou o inimigo falar quando você também tinha voz. É porque você deixou o inimigo se posicionar aonde o terreno também era seu. E de um tempo para cá ele tem ganhado espaço. Porque, irmãos, não adianta fazer sociedade com o inferno. O diabo não respeita acordo de paz. Bem Haddad que nos lembre bem. Só que Davi não está naquele clima, Davi não está naquela atmosfera, Davi não está ali há 40 dias. Às vezes você vê coisas acontecendo na vida de outras pessoas e percebe Deus te poupando dos cenários, dos palcos da vida, do lugar onde está acontecendo o que é relevante, do lugar onde está acontecendo o que é bacana, trazendo o cenário de Davi e comparando aos nossos dias, a impressão que a gente tem é: se eu também estou servindo ao Senhor, se eu também sou uma bênção, ver os meus irmãos indo para uma batalha onde eu não tenho nem acesso dá a sensação de que eu estou atrasada para as coisas sérias, para as coisas relevantes. Parece que sobre aquilo que é importante de verdade, Deus não conta comigo. Sim ou não? Sim ou não? Quando você vê conferências como essas, quando você vê pessoas que te inspiram a ser referência de intercessor, de adorador, de ministro, de palavra, de ensino, quando você vê essas pessoas no exato movimento que elas estão cumprindo a sua vocação, no caso de Israel como soldados, no caso dos irmãos de Davi, ali aonde a batalha vai se dar, quem olha de longe pensa: eles sim estão fazendo o que é relevante. Só que, na verdade, existem muitos guerreiros no campo de batalha que vão precisar de gente que não está lá. E o motivo não é tamanho, não é escudo. O motivo é que o coração de alguém está guardado porque não foi minado no período da guerra. Deus está te poupando de ambientes e de lugares aonde você gostaria de estar há mais tempo. Deus está te poupando de ciclos de amizades, de mesas que você gostaria de sentar há mais tempo. E você pensa: eu nunca estou lá, eu nunca posso, para mim nunca dá. E isso te chateia, porque você fica pensando: parece que Deus não está contando comigo de verdade, mas Deus está dizendo: eu estou contando tanto com você, que eu estou te poupando do ambiente aonde o adversário vai minar o efeito surpresa que eu coloquei em você. Olha para alguém aí agora e diga: Deus não está te tirando. Isso, olhe para ele aí agora e diga: Deus está, diga: Deus está te guardando.
Sacode a mão de alguém aí agora e diga: você está guardado, você está guardado. Gente, Deus colocou uma palavra profética na boca de alguém aí do seu lado agora. Entrega e diga para essa pessoa: você não está atrasado, você está guardado. Você não está atrasada, você está guardado. Deus está te guardando para este tempo. E quando é que Davi chega? Davi chega na virada. Porque 40º dia fala de virada. Você não está atrasado, você vai chegar na hora. Abre a boca, você vai chegar na hora. Na hora certa. Quando Davi chega, ele ouve: o que amedronta os outros ofende a ele. Sabe por que Deus tem pego gente pequenininha, que ninguém sabe quem é? Gente que vem do muturo. Essa gente está sendo guardada para não ter a vida como preciosa, mas ter o seu Senhor como precioso. Tem gente que está perdendo espaço aonde se dá a batalha por medo de perder a agenda. Está perdendo espaço na batalha por medo de perder seguidor. Está perdendo status na batalha por medo de perder amigo. Como já foi pregado, está deixando de fazer escolhas, porque o seu ardor é ser amado. E sabe por que você quer tanto ser amado? Porque seu ídolo é você. Você quer ser Deus de si mesmo. Quanto mais você depende da aprovação das pessoas, mais Deus você tem sido. Quanto mais a rejeição de alguém te deixa desnorteado: não curtiram minha foto, não chamaram para o meu aniversário. Sabe por que você está perturbado? Porque de um tempo para cá quem governa a sua vida é seu ego. Vai perdendo espaço na batalha, vai perdendo espaço no ambiente. Quantos estão assim, carcereiros de si mesmo? Aquilo que deveria ofendê-los amedronta-os. Aí chega alguém que não está naquele ambiente. É por isso que eu digo e repito pela terceira vez nesta noite: você não está atrasada, você não está atrasado. Deus tem te protegido de ambientes que minam a sua dignidade, que minam a sua força, que minam o seu critério, que minam os seus princípios, que minam os seus desígnios. Não queira estar lá desde o primeiro dia. Deixa Deus te trazer para mudar. Deixa Deus te trazer para quando for virar. Davi chega no 40º dia, e o que para todos ou em todos provoca medo, nele provoca revolta. Quem é este incircunciso? Olha bem sério para quem está do teu lado e diz: está com medo de quê? Não, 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 você não gritou. Ai, Camila, eu não sou de gritar. Ouça, é altamente pentecostal. No 3, você vai gritar. Tá com medo de quê? É 1, é 2, é 3, diga! Tá com medo de quê? Quando ninguém te via, ele te via. Quando você não tinha nada, ele sempre era o seu tudo. É ele que te calça, é ele que te veste. Tá achando o quê? Que a economia que fortalece teu salário? Como cidadão pode ser, mas como um cidadão do céu, não, não. Davi dizia, mesmo sendo rei: deitei, dormi e levantei, porque o Senhor me sustenta. Quem te sustenta é o Senhor. Quem paga tuas contas é o Senhor. Quem te dá saúde é o Senhor, quem te fortalece é o Senhor, quem te dá vida é o Senhor. Se ele puxar da tomada, tu não faz nada. Que medo é esse? Do que vão dizer, do que vão pensar? Lá naquele trabalho, quando você chega, parece que o palavrão piora. Quando você chega para rir das piadas que você não acha graça, porque o espírito se constrange, e nem você queria rir. Mas esperando a promoção que ainda não chegou, você se insere num ambiente que mina a sua força. Depois não entende porque sente medo. Porque tudo agora está sendo depositado nesse trabalho, nessa empresa, nessa desgrama desse CNPJ. Que se você continuar assim, Deus rasga essa nota fiscal do dia para a noite. Está com medo de quê? Está com medo de quê? Um ser humano não tem instinto irracional.
ele também pode ser pressionado, ele também pode ser amedrontado. Agora, um leão não. E quando eu olho para a tua história, eu vejo você lutando contra instintos. Eu vejo você lutando contra inimigos muito mais vorazes. O texto é claro acerca do leão. Leão esse que faz parte da vida de Davi, que um dia também matou. Ei, o leão, ele não é o mais forte dentre todos os animais do campo, porque não tem medo. Ele é o mais forte, porque independente de qualquer coisa, ele não volta atrás, ele vai para cima. Completa essa palavra aí para mim, por favor. Ele vai para... E quando ele foi para cima daquilo que pertencia a Davi, Davi não se acovardou, Davi foi para cima dele. E quando o urso foi para cima daquilo que pertencia a Davi, Davi não se acovardou, Davi foi para cima dele. Veja, um urso é forte, um leão também, mas um homem afrontando o Deus vivo, um homem, sabe o que ele está dizendo? Se eu jogo o instinto no chão, que é irracional, a tua cabeça vai parar na minha mão. Ainda hoje, quem é este incircunciso? Sabe o que Davi está dizendo para mim e para você? Sabe que lição eu tenho aqui? A atitude dele também devolveu a ameaça que está sendo lançada do lado de cá há 40 dias. Existem guerras que você não começa a vencer quando segura a espada. Existem guerras que você começa a vencer quando você se posiciona. Levanta essa cabeça. Já dizia a vovó, quem muito se arreia, mostra o que não deve. Levanta essa cabeça, endireita essa coluna, vamos embora, faz isso agora. Estica aí essa coluna desajeitada. Bora, ajeita esse cinto. Você pensa, eu preciso de espada, preciso de escudo. Preciso disso, daquilo, e o Senhor está dizendo. Você só precisa entrar na pose e devolve. Camila, não estou entendendo, irmão. Eu acho que você está entendendo sim, está com medo de aceitar. O que, Camila? É que a gente falou de batalha. E normalmente é o inimigo que vem contra a gente. Só que agora Deus decidiu terminar o culto dizendo sim, vai ter batalha, mas quem vai para cima são vocês. Vai ter batalha, mas quem vai para a porta deles são vocês. É isso que Davi está fazendo. Foi isso que Débora fez. E é assim que Deus faz. Todas as vezes que o inimigo quer tomar o nosso território, olha de novo para alguém e diga, vai para cima e mira na cabeça. Bora, diga, vai para cima e mira na cabeça. Levi, me ajuda a encerrar. Oh, meu Deus do céu. Dérica, faz um som de guerra. Só para a gente liberar o que vou falar aqui agora. Não, eu não quero essa guerra aí, não. É. Olha para quem está do teu lado, deixa eu só te explicar uma coisa. Nada contra a palavra motivacional, só que isso aqui não é para mexer com os teus sentimentos. Eu não vim aqui falar sobre um livro que eu escrevi. Eu não vim aqui falar sobre uma experiência que eu vivi. Eu vim falar sobre Jeová, o Deus da guerra, o Deus da batalha, o Deus de Davi, aquele que disse, mesmo quando Davi já tinha espada, escudo e lança, ele disse, devo ir à batalha contra os filisteus. E o Senhor disse para ele, Davi, espera o quê? Quando tu ouvires o barulho da marcha, por entre a copa das amoreiras, libera o povo, por quê? Porque eu já fui adiante do meu povo, para dar vitória a Israel. É noite de vitória. Senta.
Só duas coisas. Primeira, já vou te botar de pé de novo para a gente encerrar. Pensa que vai encerrar na bênção, porque hoje Deus deu vitória, ganhando as almas antes do culto terminar. Davi pegou a funda, era o que ele tinha. Complete aí, era o que ele? Era o que ele? Você não precisa ser Camila para vencer guerra. Você não precisa ser Adson Belo para vencer batalha. Você não precisa ser Eduardo Gonçalves para vencer peleja. Quem falou que você vai vencer sendo Midian Lima? Qual é seu nome? Vamos ouvir. Qual é o seu nome? Ah, Camila, você não está entendendo porque está todo mundo falando junto. Meu irmão, ele vai ouvir todas as vozes sem confundir nenhuma. Qual é o seu nome? Ele está te chamando pelo seu. Agora se liga, está na hora de você aprender o que coloca Davi em posição, como é que eu vou colocar? Adiantada diante dos seus inimigos. Por que que ele coleciona tantas vitórias? Vou lhe dizer, aonde você encontra no texto uma palavra que expressa Deus dizendo: vai, Davi, porque eu sou contigo. Fala para mim, tem isso? Davi ser irmã de blusa rosa e saia roxa tocar no teu ombro direito, você vai à peleja. Tem isso? Tem algum momento ali dizendo assim diz o Senhor a Davi? Tem isso? Ele chegou, irmão, a ofensa liberou ele, porque não foi contra ele, mas foi contra o Senhor. Deus não vai te mandar pelejar por ele. Quem aqui já viu um amigo tomando as dores? Ouça isso. Porque quando Deus estiver falando, ouça. Quando Deus estiver falando, ouça. Ele mesmo se ofende tremendamente e vai para cima com aquilo que ele tinha. A funda era o que ele... Antes de Davi, exército não usava funda. Depois de Davi, exércitos passaram a usar funda. De tal forma que, inclusive, uma tribo se tornou tão hábil que ela conseguia arrebentar com um fio de cabelo a mais de 200 metros de distância. Deus vai te usar em situações que outras pessoas jamais, jamais souberam o que fazer. E alguém vai desdenhar do que você tem. Porque diz, como é que vence uma batalha dessa envergadura com o que você tem? Às vezes tudo que você tem é uma palavra de oração. Às vezes tudo que você tem é a lembrança de um culto onde Deus lhe deu algo. E alguém diz, você acha mesmo que vai vencer a geração e tudo aquilo que tua família carrega com apenas isso aí que você tem? E o Senhor está dizendo, basta você usar o que você tem. Só que nunca esqueça de buscar o que você precisa, debruçando-se só em cima do que você tem. Como assim? Davi tem uma funda, mas ela não serve de nada se ele não tiver uma. Porque a pedra da velocidade afunda e a funda dá direção à pedra. Quantos ministros, quantos profetas, quantos homens de Deus se debruçaram sobre o que tinha e pararam de buscar, e a ferramenta perdeu o uso. Porque achou que bastava o que tinha, a história que tinha, o culto que foi, a unção que recebeu. Ah, eu tenho! E a pergunta é: é porque você tem que você não busca? Porque deveria ser justamente ao contrário. Porque o que você tem só funciona se você... Mas Davi vai lá e busca a pedra. Porque eu não vou deixar de buscar por causa do que eu tenho. Pelo contrário, aquilo que eu tenho diz o que eu devo buscar. Pegou a pedra, foi para cima. Estou resumindo para a gente entender. E foi para cima. E essa segunda e última coisa que eu quero dizer: o diabo, ele pressiona. Ele pressiona. Só que hoje você vai sair daqui com autoridade para ir para cima, porque vai te ser revelado algo que, não sei se por causa de tanto misticismo religioso, parece que ficou oculto, por interesse até do próprio Satanás. De quê? De colocar na nossa ideia o pensamento de que ele é tão trevudo e poderoso que a gente não pode fazer absolutamente nada, quando na verdade no mundo espiritual ele pressiona. Mas entenda uma coisa, ei, Deus está falando comigo de gente aqui que está em batalhas espirituais travadíssimas, gente que está vendo vulto em casa, gente que não consegue dormir direito, gente que está acordando com a bexiga arriada porque não consegue atravessar 50 metros para ir no banheiro no escuro. Gente que não consegue se mexer na cama porque sente o bafo quente de algo que não sabe explicar. Gente que não consegue dormir porque basta fechar os olhos para o coração acelerar.
gente aqui lutando contra demônios interiores e exteriores, sendo pressionado de todos os lados. Gente aqui, crente, salvo, lavado, remido, que anda na rua e de vez em quando olha para trás. Tão próxima está a ameaça do teu adversário contra você. Gente aqui cujo filho é teu, mas o diabo ameaça tanto que parece que você não tem mais governo sobre ele, porque o inferno pressiona diariamente. O cenário político se torna instável, a economia do país também, e em dado momento você pensa que tudo está descontrolado. O inferno tem te pressionado de todas as formas, pelo telejornal, pelos posts, pela rede social, e quando você se vê, o assalto da síndrome do pânico, da depressão, da crise de ansiedade, a síndrome do pensamento acelerado te pega também e tu te angustia. O diabo se aproveita da fragilidade do teu emocional e começa a bagunçar. A única coisa que te salvava nestes momentos, o que? Tua vida espiritual. E aí você fica esperando Deus descer e te defender, mas hoje ele veio aqui para dizer: já te treino há muito tempo para ter que descer e ir na casa do teu vizinho e bater na porta do inferno para mandar soltar o que é teu. Olha para quem está do teu lado e diga para essa pessoa: você vem sendo treinado. Você vem sendo treinado há muito tempo. Lembra daquele acidente que você não morreu? Lembra daquela casa onde a enchente tudo levou? Lembra quando você não tinha direito nem o que comer, mas fome nunca passou? Lembra daquela escola que você não tinha dinheiro para pagar? Daquele boleto que estava atrasado? Quando você olha para trás, você se lembra do Salmo 23 e diz: é, bondade e misericórdia me seguem todos os dias da minha vida, e habito na casa do Senhor por longos dias. Ativa a memória da tua fé, porque hoje Deus me trouxe aqui para dizer para você: eu não vou descer e pegar a tua peleja. Tem dia que eu faço isso, mas hoje, assim diz o Senhor, eu tô te autorizando. Vai para cima, vai para cima, vai para cima, porque você pode com esse gigante. Vai para cima, porque você tem força contra esse gigante. Eu te treinei para esse dia. Eu te treinei para essa hora. Você está treinado para lidar com esse gigante. Diga para mim: quando Davi rasgou o leão, quando Davi arrebentou com o urso, o texto é claro e diz que o Espírito do Senhor se apossou dele. Sim ou não? Sim ou não? Porque quando Deus está no que eu vivi, eu não preciso que Ele me dê sinais agora no que eu vou viver. Quem está entendendo? Quem está entendendo? O treinador, o técnico de futebol. Quem está me ouvindo, diga amém. Técnico de futebol. Treina a equipe, treina a equipe, treina a equipe, treina a equipe. Vai no campo, segura a bola, fala com um, fala com o outro. Mas no dia do jogo ele entra? No dia do jogo ele entra? É isso que está rolando. Ele treina, treina, treina você, e no dia do jogo a bola está no teu pé e você diz: Deus, ele diz: toca isso aí. Sussurra para alguém e diz: vai para cima. Diga: vai para cima. Vai para cima. Você não precisa de sinal para ir para cima. Você tem uma história com Deus. Deus não deu para você um anelzinho daquele que a gente encontrava no chiclete, não. Ele diz: você pode até não estar bem emocionalmente, mas o teu marido, a tua esposa que foi-se embora porque não aguentou, eu não sou ele, não. Eu fiz uma aliança contigo. É na riqueza, é na pobreza, é na saúde, é na doença, é quando você está bem, é quando você está mal, porque eu tenho contigo uma aliança. Vai para cima, Davi. Vai para cima, Davi. A tua história te legitima, a tua história te legitima. Sacode o ombro de alguém, como alguém que prepara um treinador para entrar no boxe, num ringue de boxe. Rapaz, já tomou daqui, já tomou de lá. Só que bons treinadores não ensinam só a bater, também ensinam a apanhar. Permitir-se apanhar um pouco é permitir extrair um pouco da força do adversário. Porque, irmão, bater cansa.
Às vezes você diz: Deus, por que o Senhor está permitindo eu apanhar tanto? Deus diz: estou facilitando a tua luta. Diga para mim, treinador de boxe, ele está lá do lado, ele ensina o soco, ele fala do jab, ele posiciona os pés, vem para cá, vai para lá, faz assim, solta, vai, pá. No dia da luta, ele entra no ringue? Deus está dizendo: você tem treino, você tem luva e o ringue é teu. Vai para cima. Levi, vou te pedir uma gentileza agora, meu amigo. Grande tangedor. Procure um som aí para mim. Eu queria mais pesado, Levi. Isso aí. Dobra essa manga. Ajeita essa postura. Quem viu o jeito que você veio vai até estranhar quando você voltar. Eu não tô brincando não, eu já vivi isso e tô declarando isso sobre a sua vida. Eu já vivi experiências tão extraordinárias de poder de Deus dentro da sua casa, buscando a presença do Senhor, que quando eu botei o pé na minha rua onde eu morava, aquela mocasa que era do lado dos porcos, lembra? Quando eu botei o pé naquela rua, eu via, tinha um cara que tinha caminhões, e eu me lembro de no mundo espiritual Deus abrir a minha visão, e eu ir para aquele dia, para casa, depois do culto, com tanta vontade de arrebentar o inferno, que naquele dia foi o diabo que teve medo de mim. Eu me lembro de eu pisando naquela rua, e quem não crê, coma menos. Estou falando o que eu vivi. Quem não vive só pode julgar o que os outros dizem, mas eu estou falando do que eu vivi. Eu entrei naquela rua, botei o pé, e quando eu botei, numa visão aberta, eu via demônios se escondendo, afugentando-se debaixo dos caminhões de uma fábrica que tinha. Lembra disso, mãe? Estou mentindo, mãe? Eu e minha mãe fomos tomadas na hora, e a gente começou a orar. Eu falei: rapaz, se eles estão com medo da gente, esse bairro é nosso. Tinha derramamento de sangue, tinha tráfico, e na padaria da esquina da nossa casa, estava querendo montar uma boca e arriavam obras de feitiçaria direto. Pois nesse dia que voltamos, 9 horas da noite, estava tendo o toque de recolher. Minha mãe, muito indignada com esse negócio, ela dizia: ninguém manda em mim, só Deus. E eu falei: nós vamos fazer o quê? Vamos para a igreja. Aí a gente dizia assim: Deus, livra a gente do inimigo, livra a gente do adversário. O culto às vezes acaba 10 horas, como é que a gente vai entrar na rua? Faz a gente invisível, faz a gente oculto. Aí minha mãe foi ficando com a raiva da oração. Ela disse: ah não, Deus, eu não quero ficar invisível não. Faz eles terem medo quando eu entrar. Faz eles ficarem assustados. Aí eu entrei com ela, culto de terça-feira. Nunca mais eu esqueci. Eu disse: Deus, é isso mesmo. Aí comecei a ficar maluca no Senhor. E disse: unção de Josué, unção de Caleb, como pão os devoraremos. Como pão os devoraremos. Pra cima. Quando a gente desceu do Carmari, Carmari é o nome do ônibus que a gente pegava pra ir pra igreja. 13 quilômetros de distância, 2 ônibus. Quando eu pisei na rua, me arrepiei até a nuca. Não falei nada com ela, porque ela já é meio assim. Falei para ela rodar aqui nesse meio, não falta muito. Quando eu botei, me arrepiei toda. Deus falou assim para mim: ouvi a tua oração. Quando eu olhei, demônios embaixo dos caminhões da fábrica que tinha perto de casa. Falei: Deus, por que que eles estão se escondendo? Deus falou: caminha mais um pouco. Quando eu andava assim, ó, à medida que eu andava na rua, eles, ó... Olhei pra doida, a doida olhou pra mim.
falou, tá vendo o que eu tô vendo? Falei, se tu tá doido, eu também tô vendo. Eu também tô. A gente podia ter pego a reta e ido pra casa. Mas quando Deus te dá a cidade, tu não vai pra casa. Quando Deus te dá o bairro, tu não peleja só pela tua casa. Meu irmão, eram três ruas que cercavam a rua de trás nossa que não tinha saída. Uma transversal e três ruas. Vai eu e minha mãe no meio da pista. Padaria fechada, bar fechado, casa trancada. E a gente indo, o sangue de Jesus tem poder. Aqui não vai ter derramamento de sangue. Aí minha mãe dizia, diabo, solta o meu bairro. Tu vem contra mim, com tráfico, com sangue, com ameaça. Mas eu vou contra. Em nome do Senhor dos Exércitos, levanta Davi, vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Fica de pé agora, porque Deus está te dando esse gigante. Deus está te dando esse gigante. Oh, essa cabeça vai parar na tua mão. Oh, meu Deus. Ouça isso. Satanás pressiona. Você sabe por que você vê vulto? Porque é o jeito que ele tem de te desestabilizar, te assustando. Porque se ele pudesse te matar, tu não via vulto. Ele já tinha te matado. Camila, o que você está dizendo? Estou dizendo que tudo que te cerca para provocar em você medo não deveria te dar medo, visto que você sabe o que carrega. Não, Camila, não. A partir de hoje eu declaro. Quem tem ouvidos? Eu declaro agora na autoridade do nome de Jesus que toda a área da sua vida que estava aprisionada pelo medo será tomada por uma indignação santa. E você vai entrar naquela casa onde você mora, no local de trabalho onde você empreende. E quando você botar a planta dos seus pés lá, vencido e sem força, ficará todo o inimigo de Deus que afronta a sua fé. Eles pelejarão contra ti, mas não prevalecerão. Toda arma preparada contra ti não prosperará. Oh Pai, se assim como eu creio, tu tens me dado uma voz no Brasil, eu declaro agora, respondendo pela nação brasileira, toda arma preparada contra nós não prosperará. Bota a bandeira do Brasil aí, caça na internet, coloca nesses telões aí agora a bandeira do Brasil, a bandeira do Brasil. Nenhuma ferramenta preparada contra nós prosperará. Toda língua que se levantar para nos amaldiçoar será manietada. Não vai ter cadeado de ferro, nem ferrolho de bronze. O Deus que ungiu a Ciro, o Deus que ungiu a Davi, está nos ungindo nesta noite, Sabrina. Entra com autoridade. Chama o nome da tua rua aí na tua boca. Chama o número da tua casa aí agora. Chama o sobrenome da tua família. E comece a ganhar espaço. Comece a ganhar território. Você vai sair daqui hoje pressionando o inferno, pressionando o inimigo. E deixa eu te falar um negócio aqui, ó. Ei, fica com medo não. Satanás é terrível. Tem muita força e de fato não dorme. Tem força e de fato não dorme. Meu mano Eliel, ajuda aqui. Creio muito na unção de Deus sobre a sua vida. A gente é amigo, brincamos muito, mas eu respeito. O Senhor escolheu o pastor Eliel Lima. Segure uma ponta da bandeira, meu amigo. Pastor Adson, o senhor é autoridade eclesiástica nesse lugar, sobre nós, sobre essa igreja. Chega perto dessa bandeira, fica ali no meio, segura a ponta ali do amarelo. Leva lá a vassoura. Vem pro meio, amor, vem pro meio, vem pro meio. Direciona no meio do telão. Camila, eu tô com medo. Fica com medo, não. Não fica. Toda a área da sua vida. Amei o que o irmão fez ali atrás. Isso é iniciativa, isso é ir pra cima. Ele botou a bandeira do Brasil no telefone dele e levantou. Olha o que, que o cara fez, irmão. Ele botou a bandeira. Eu vou fazer isso também. Eu vou pra cima. Eu vou segurar essa bandeira na minha mão também. Também quero segurar. Acho que ele fez assim, deve ter jogado no Google bandeira do Brasil, foto. Vai, catador de milho.
consegui. Tá liberado. Quem quiser segurar a bandeira do Brasil na mão, faz igual. Eis que não tosquenejará o guarda de Israel. Se você puder, ó, deita o celular que fica maior. O Senhor é quem te guarda. O sol não te molestará de dia e nem a lua de noite. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída. Ele guardará a tua alma, desde agora e para sempre. Torre forte é o nome do Senhor. Para ela corre o justo e é livre no dia mau. Vindo ele como correntes de águas contra ti. Pastor Eduardo, o Senhor disse o que é mesmo no final? Que pode faltar o pai, pode faltar a mãe, pode errar alguém, mas o Senhor é o que é mesmo? A nossa bandeira. O Senhor é o que é mesmo? A nossa bandeira. Vindo ele como correntes de águas contra ti, o Senhor arvorará contra ele a sua bandeira, a bandeira do sangue de Jesus. Brasil, nós te abençoamos. Brasil, nós vamos pra cima. Uau! A corrupção vem com lança, a corrupção vem com escudo, a praga, o gafanhoto, a locusta e o bugal vem pra te destruir. Mas já sei, diz o Senhor, óleo de alegria, óleo de alegria, vestes de louvor ao invés de cima, de cinzas. Vai pra cima, uau! Pra cima, pra cima, pra cima. Vai saindo Satanás. Abre o caminho. É no nome de Jesus. Esse nome tem poder. Estenda a mão. Pai, no nome de Jesus, eu oro nesta noite com todos os nossos irmãos. Existem aqui famílias, sobrenomes, bairros, cidades, estados, e hoje todos juntos aqui somos uma nação diante de ti. Deus, tudo aquilo que tem projetado contra nós, contra a nossa casa, contra a nossa pátria, diante da história que o Senhor tem escrito, nós te pedimos unção de ousadia, unção de ousadia, unção de ousadia, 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 ousadia. Ele derrama unção de ousadia, unção de ousadia. Vai saindo agora todo medo, vai batendo em retirada. Sai, o lado de cá, levante a mão e diga pra lá, assim, ó. Sai, o lado de cá, levante a mão e diga pra lá, ó. Sai, sai, um, dois, três e... Sai, um, dois, três e... Sai, em nome de Jesus. Toda depressão, toda enfermidade, o castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Recebe cura. Sai, dor. Sai, câncer. Sai, paralisia. Sai, depressão. Sai, tristeza. Renova teu povo, Senhor. Tua palavra diz. Faz assim para receber. Tua palavra diz: mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como de águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Todo cansaço agora, bote a mão na sua cabeça. Bora! Vou contar de 1 a 3. Você vai repreender agora todo cansaço. Deus está falando comigo que tem gente que hoje é o último dia que sentiu a dor da fibromialgia, Bruna. É o último dia que sentiu a dor da fibromialgia. Quando eu disser 3, você vai dizer: sai. Eu vou dizer 1, 2, 3 em nome de Jesus. E você vai dizer: sai, ok? 1, 2, 3 em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sai. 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 Sai, vício. Sai, adultério.
partir de hoje, a partir de hoje, você não vai esperar ele vir. Sabe por quê? Ele pressiona, mas hoje você descobriu uma coisa. O quê? Ele não aguenta a pressão. Já percebeu o salmo aqui, ó? Ele vem por um caminho, mas quando ele foge, foge por quantos? Por quantos? Porque ele pressiona de um lado, mas não tem noção de como a gente devolve do outro. Quanto mais ele persegue, mais a gente ora. Quanto mais ele se levanta, mais a gente jejua. Parece que o povo de Deus é igual massa de bolo. Bate que cresce, humilha que exalta. Abaixa que ele levanta. Vem pra cima que a gente devolve. Sabe por quê? A gente não aprendeu só a bater, não. A gente também aguenta apanhar. É por isso que ele está dizendo para todos que estão aqui: você não vai fugir nunca mais. Resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Sai do Brasil, sai de São Paulo, sai do Rio de Janeiro. Uau, diga, sai, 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 em nome de Jesus. Sai, sai. Pode dobrar. Olha para quem está do teu lado e diga: está feito. Porque se eles têm as obras deles, nós também temos as nossas. Se eles têm as armas deles, nós também temos as nossas. Nunca mais você vai fugir. Agora saia daqui, quando o culto terminar, e para de mirar em braço, perna. Quem lembra? Mira na? Vai para cima e mira na? Vai para cima e mira na? Quando Davi largou a pedra, girando a funda, gigante bateu na testa dele. Ele não caiu para trás, você sabe, ele caiu de joelho para frente. Porque se a matéria for menor do que o corpo, ela não tem poder para derrubar o corpo, e é o caso. Por isso que ele não caiu para trás. Aí você diz: Camila, depois de tudo isso, o inimigo ainda vai resistir, mas vai cair. Por quê? Quanto mais ele resiste, por causa do tamanho dele, mais a pedra entra. Então não é ruim que o seu adversário seja forte. Ele vai usar a força dele para lutar contra o que você arremessa. Só que quanto mais ele resiste, mais a pedra. Então ele não vai se machucar. Ele vai cair para não se levantar. Aí Davi pega a espada dele, corta a cabeça dele, levanta a cabeça dele. Para olhar a cena. Ei, olha a cena. A mão do pequeno segurando a cabeça do... Deus não chamou ninguém aqui para assassinato. A palavra tem aplicação. E qual é? Os grandes cabeções que ameaçam a nossa vida, a nossa casa, a nossa nação. Deus está dizendo: quando você se posicionar e for para cima, a cabeça dele vai parar na tua. Agora ouça, o que é isso? Não é morte. Mão na cabeça é controle. É o menor exercendo influência e poder sobre o... Aplauda ao Senhor nessa noite. Glória a Deus! Gostaria de chamar o pastor Adson, a pastora Alda, nossos anfitriões queridos aqui, nossos anfitriões queridos aqui, e mais uma vez agradecê-los, agradecer a todo esse time de voluntários que deu um show de serviço, de entrega para a glória de Deus. Eu queria que vocês todos pudessem aqui dar um caloroso aplauso a todo o time de voluntários da IMAP. Muito obrigado, muito obrigado. Deus seja louvado pela vida de todos vocês. Muito obrigado pela presença de todos. Eu sei que há entre nós aqui muitos pastores, muitos ministros, e eu quero agradecer pela presença de vocês, por vocês entenderem o quanto também era importante estar hoje aqui. Obrigado você de perto, obrigado você de longe. Quero aproveitar para dizer que, permitindo o Senhor, em abril nós vamos estar com a conferência Ouça em Mogi das Cruzes, e vamos estar com a conferência Ouça no Rio de Janeiro, né?
Estava na hora e eu sei que vai ser um tempo muito precioso. Pastor Alisson, mais uma vez, Pastor Alda, mais uma vez, muito obrigado. Queria que vocês pudessem nos despedir com a graça, com a paz, fazer as considerações finais. E mais uma vez, obrigado demais. Meus irmãos, minha palavra de gratidão é receber o Pastor Eduardo, Pastora Camila, esse grande trabalho, a todos os irmãos, aqueles que reconciliaram com Cristo, retornaram ao propósito da graça de Cristo. Aqui não é uma casa de show, é a casa do Pai. Então, se você precisa de cuidados, aqui é o lugar onde você precisa ser cuidado e apacentado. Eu queria que você estendesse as mãos para cá, por favor. Eu queria que você pudesse orar por esse casal. Deus tem levantado e consolidado cada vez mais o ministério desse casal para abençoar famílias e vidas. Então eu queria que você abrisse a boca e começasse a orar. Pai, junto com a minha esposa, junto com os pastores, auxiliares, obreiros dessa casa, representando a extensão da igreja como organismo, nós abençoamos o casamento dos teus filhos. Pedimos que o Senhor esconda a eles a sombra do Onipotente. Guarde eles debaixo da tua graça. Minha oração é que o Salmo 128 se cumpra no casamento e na família dos teus servos. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Feliz será, tudo irá bem, a tua mulher será como a videira frutífera ao redor da sua casa, seus filhos como o ramo da oliveira ao redor da tua mesa. Eu abençoo o teu ministério, abençoo tua casa. Digo que os teus pés serão ligeiros como a corça sobre essa nação, rápido e veloz. Nós abençoamos vocês, no nome de Jesus. Quem pode aplaudir Jesus por esse ministério?